E aí galera, beleza? Aqui é o Artway, sejam bem-vindos só para mais um vídeo de Mapa dos Inscritos. E esse vídeo, galera, é a continuação do vídeo passado, do Mapa dos Inscritos do vídeo passado. Opa, galera, eu gosto do vídeo passado da hora, né? Vídeo Então, passado. e eu tô aqui com a Vídeo Mooncase também, passado. né? Tem que falar dela. Galera, eu gosto do vídeo também, o vídeo passado. O vídeo passado, galera, foi no mapa, a gente conseguiu fazer dois minigames. Que foi o quê? Foi o parkour Parkour, a gente demorou um e o século nesse parkour. quiz. O Bom, quiz agora tem também. outros minigames. Tem um corrida ainda, falta o Find the Button, o The Dropper e o PVP. Bom, pessoal, agora vamos no Corrida, que é um minigame onde a amizade é importante, tá, amor? TP mim. Calma, tô indo. Que legal aqui esse lobbyzinho. Cadê? O que que é isso? Parkour? Tem Corrida? corrida de cavalos e tem corrida normal. Olha que legal isso aqui. Corrida normal? Olha aí você! Corrida de cavalo! Olha aí você. Olha tu ali. Olha tu e eu! Eu não, eu Eu tô. sou sempre de couro! Corrida normal. Cadê? Achei. Tô aqui. Para Monkeys. Ai, Eu quem não vou arrombar o show baú. eu deu. Eu não vou arrombar o baú, não, né? Não, tá igual. Ah, tá. Entendi. Meu, que Tá da igual. hora, hein? Pode ir, vamos lá no 3? Vai. Fica na linha onde tá a buzina, tá? Aham. 3, 2, 1 e vai. Meu Você Deus. saiu na frente! Ah, não sai, né? Você demorou pra dar a largada aí. Você saiu na frente! Dar a largada é um momento muito importante na corrida. Oh, não valeu! Como assim não Ei! valeu? Eu acho que, né? Oxe, chegou Ganhei. meia hora depois. Ganhei. Não, eu tava aqui faz tempo já. Tava que faz nada. Pegar Você a lã? Eu foi? peguei a lã! Boa, boa, pegou a lã. Não, isso não é de ninguém ganhar. Isso é pra voltar no negócio. Volta lá e coloca a lã. Vamos lá do corrida de cavalo agora. Eita, meu Deus, ela foi primeiro. Eu Eu peguei a lã. Corrida de apertei, você foi cavalo sozinho. é o quê? Mokeise? Um case, cadê o meu? Ah, tá aqui o meu. Caraca, eu tô com speed. Tá com speed Ô, ainda? me dá um segundo aí que meu cavalo tá fora da Você tá cerca. com speed ainda? Pera que meu cavalo tá fora da cerca, pera aí. Ô, por que que... JV! Eita. Ah, peraí. Que Barra, absurdo. effect clear, monkey, JVNK. Meu Deus, eu crashei o Minecraft, peraí. Mentira, não crashei, só minimizei ele. Barra, effect, JVNK clear. Barra, Tô effect, tentando quebrar monkey, um século, clear. né? Eu confesso. Aí, consegui. Boa, boa. Boa, boa. Vamos colocar o cavalo na parede, mano. Colocar o cavalo na parede, vamos lá. 3, 2, 1 e vai! Pocotó, Tan. pocotó, pocotó, Meu cavalo não pulou no primeiro pulo. Boa, cavalinho. Ah! Ganhei! Tem como pular isso aqui, né? Eu encostei primeiro. Galera, vocês vão ver aí no vídeo. Vocês vão comentar aí. Encostei Não, você tá primeiro. dizendo aí. A galera vai ver no vídeo, vai ver. Que quando eu encostei, eu tava olhando pra trás e eu lhe vi. Não, eu ganhei primeiro. Eu ganhei primeiro. Mas ganhar em segundo também não é ruim, não. Você ficou em segundo aí, não é boa. Cala a boca! Ficar em segundo é mó bom, mo. Eu não ligo pra você. Ficar em segundo também é vitória, mo. Que alegria. Ficou em segundo, galera. Ó, boa, mo. Tá Isso bom, aqui ganhei, era tá bom. suposto ser um comando de bloco que a gente vai voltar pra lá, né? Ah, é? Deixa eu ver se é esse comando de bloco que eu vou fazer a gente voltar pra lá. Não é. Olha aí. Vai ter que voltar andando. Vamos Mano, procurar você onde fica. roubou o TP. Acho que achei já. Mentira, não achei não. Meu Deus. É, tá toda barra aqui, ó. Você volta do TP. Aí eu voltei, mano. Voltei num quiz. Eita. Voltei no quiz. Aqui começa o Será que você começo do levou quiz. rápido? Onde é que eu volto? É só eu. Eita, meu Deus, eu perdi as moedas tudo. Não tem game rule, a game rule não pega aqui. Agora Agora eu falei. botei. Ah, verdade, não pega. Dá TP1. Calma aí, deixa eu pegar as moedinhas de Mas volta. você botou o um negócio da corrida, né? Botei. É isso que importa. Mas vamos lá. Vamos ter Find the Button ainda. Vamos Find the Button na ordem. Find the Button. Find the button. Eita, galera. É agora. Achei. Mentira. Sério? Achei, pô. Aqui. Clica aí. Não quer ver o botão, não? Óbvio demais, não? Ah, eu achei o botão, mas não era ele, não. Eu achei o botão, mas não era ele. Achei. Cadê? Tá aqui. Tá na minha mão aqui. O que que eu faço com o botão? Muito Peguei o fácil, não? botão. Tem uns botões falsos aqui. Mas eu peguei um botão, tá na minha mão. O que que eu faço com ele? Ah, pegou ele. Tá na porta. Bota na porta aqui. Bota, botou. Você botou desse lado. Esse é o lado errado? Eu não sei. Deixa eu ver. Era. Esse é o lado errado. Terminei então de boa. Eu achei, galera. Terminei Boa. o botão. Foi o que achei. Pega a tesoura aí, mano. Deve estar dentro dessa madeira aí. Deve...
Tentando essa árvore, em algum lugar dessa árvore. A clama dele tem nada a ver. Nossa, verdade. Nossa, ficar mó triste. Já parou pra pensar? Não tem nada A a gente ver. Quebra as árvores pra nada. Tô Vê se tentando é em subir, ele cima. vai quebrar a minha. Oxe, nojento. Ô, caramba! Ou sem querer. Terceira vez que tu faz isso? Segunda a perdoar, mas terceira? Ou sem querer, hein, galera. Oh, não tem nada, Não Jotinho. tem nada em cima, não? Não. Meu Deus. Não achou nenhum botão. Não. Deixa eu ver se subir. Ou será que isso era só pra distrair? Provavelmente. O botão tá em outro canto, na verdade. Ou será que não quebrou a madeira, não tá a árvore não tá ultando ainda? Também pode Ou ser. será que é pra quebrar a lã? Porque é, o Quebrando negócio também? dele serve pra quebrar a lã, né? Achei. Era isso mesmo. Boa, era pra quebrar a lã. Boa, Muki, você é esperto, Sim, hein? uma tesoura pra quebrar a lã. Pode Aí botar, cansei. bota aí na porta, hein? Ah, de novo? Uma vez vai, né? Mas duas vezes. Ah, cala a boca, tô na van. Ei! Sai! Calma, faz dupla. Calma, calma, calma. Oh, aquele comando de bloco ali. Cadê? Ah! Com licença, deixa eu quebrar o botão. O povo tá no topo da casa, daqui no topo, ó. Você foi? Boa, galera. Pegou Não aí, tem lã? lã. Boa, Não tem Monkeys. lã. Volte lá e coloca. Como assim não tem lã? Ah, bota uma lã aí, vai. Pega o emudinho, Não. bota uma lã ali. Mas calma aí. Eu quero a cor. É qual a cor? Amarelo. Vou pegar a cor amarela e vou botar por precaução, sabe? É, né? Porque tá aqui, né? Tem aqui, tá aqui, é minigame, né? Pronto. Vamos lá, galera. The Dropper. Olha aí, minigame favorito da Monkeys. Dei spawn point. The drop é de noob. Obrigada. Conseguimos? Uhum. Nossa senhora. Pode crer. Ih, galera, é difícil. Passei. Ah, a cama é uma mentira! Você passou? Você tem passado? Eu mal confio aqui que você tem passado, hein? Mentira. Tem uma das águas que é verdade? Ô, Por que essa eu não cama é uma sei mentira, pôr, né? mano. Era pouco sem pôr, né? Galera, eu tenho estratégia. Olha aí! Eu consegui até aqui sem levar dano. Cai na água! Mentira! Não! Um case, não cai na água, tá? Dá TP aí, passei. Você caiu como? Tá, pulei. As deu Dá felt, TP. outro derrubou. Dá TP. Você caiu como? Passei. Você caiu onde? Deixa eu ver onde você Tô aqui caiu. embaixo. Mas vendo como você caiu. Mas dá TP. Eu sei, mas mostra pra mim como você caiu. Tem pra mim pra mostrar onde é que é o lugar certo pra cair. Porque eu Eu procurei, caí lá. galera, e não achei. Eu também. Dá TP, vá. Pronto, você passou. Você tá invisível. Ei! Ô, Ei, Monkeys. Jotinha, tô chegando. Oi, fala. Como é que você passou? Ah, eu morri, daí você dá TP e pronto. Ah, não. Olha aqui. Passei. Isso é uma decepção pra mim, Monkeys. Acabei de passar, você não viu? Não pulei na cama. Ah, mas não foi da maneira parkourística. Dedropística. Olha aí. Ah, tá. Foi. Aê, galera, faz dois. Quero ver agora. Nossa, quase você conseguiu. Aqui Consegui. também que eu consegui. Passei. De primeira. Tem uma coisa aqui dentro. Desculpa, se ficou fácil, fiquei cansada. Tudo bem. Tudo bem, porque eles não ligam mesmo. Tudo bem, eu não gosto de drop mesmo. Tudo bem, porque eles não ligam. Bom, galera, vamos pro último minigame agora. Mapa. Que? Eu não sei não, acho que esse nome é game não, Jota. Ah, é PVP. É não! Nossa. PP Reverso Fantasia, que legal! Mapa dos magos. Vamos dos magos. Vamos dos magos. Magos. Bruxa Mooncave. Mago JVNK. Oxe, Ô, que é louco, isso, eu galera? sou um mago, eu não queria uma bruxa. Eu não sei nem como me sentir. Cajado da bruxa. Ah, não. Ah, sei lá. Tô meio Que triste. legal, galera, olha. Ô, Quando muito vê, divertido ele tá isso. fudindo. Tô não, fudimos não.
Ei, menina, calma aí, para soltar as magias aqui. Deixa eu ver uma Vou coisa aqui. testar aqui minha magia. Não. Opa! Tá pronta, mano? Meu Deus, minimizou o Minecraft novo. Aí, voltou. Comi a maçã, hein, mano? Eu não consigo entrar na Entrei na porta. arena. Você consegue? Eu não consigo, não. Consegui, Hoje já já. tinha. Tudo bem, pode Abre a entrar. porta aí pra mim. Calma, eu vou botar um negócio. Aí, foi. Aí, abriu, boa. Tá pronto, vamos lá. 3, 2, 1 e vamos lá. Eita, galera. É magia mesmo, hein? Harry Potter. Busca, busca! Mickey Engenhoca! Que? Apenas fortes entenderão o sentido da mágica. Da mágica. Quem foi? Tá morrendo, né? O que foi dando barraclia? Não. Ô, citramos efeitos! Nunca! Galera, o Mukês começou a game modear. Já começou a bugar a parada já. Olha aí. Quando a pessoa é baseada na injustiça. Baseou na injustiça aí. Não foi real esse PVP. PVP tava divertido. Mas o Mukês quis trollar. Ô, mas cadê os outros PVPs, hein, galera? Fiquei curioso. Cadê os outros PVPs? Cadê os outros PVPs? Os outros Na PVP, não tinha verdade, mais, tem né? outros PVPs. Já tinha, mas se a gente ficasse batendo, não ia dar pra matar, não, já tinha. Dava, tava com um negócio aí. Dava, não. Eu tinha uma estratégia Dava, agora e ia não, conseguir. dava, não. Bom, Dava, não. você não, mas eu dava. Dava, não. Olha aqui o outro, ó. É. Esse é o outro? Fica do lado aí. É. Esse é seu, aquele é o meu. Esse deve ser o PVP. Olá, papai, cadê a Bracli. mamãe? Gemo zero. Braclia Effect, tá nos efeitos. Abra e pegue. Ok. Também. Ear. Peraí, não abre ainda não, não abre ainda não. Não? Que você tem que tirar as poções da parte passada. Eu já dei barra clear. Ah, tá de boa. Peguei os itens aqui. Eu acho que isso é o PVP padrão, hein, galera. Ô, Mukês, vamos ser a maçã. Tá bom. Porque se a maçã a gente Pega. consegue se matar. Tá bom. E aí, galera, vocês vão lutar comigo ou não? Acho que não. Mas tudo bem, vamos lá. Tô aqui. Bebê dragão, o que que é isso? Palhaçada. Você é minha mãe? Oxe, o que que é isso? Ai, meu Deus! É Você tá com. Você tá com fogo! Ah, entendi. Mas sua armadura deve ser forte, não tem nenhum efeito nessa armadura, não. o quê? Por que que você tá fugindo? Credo! Eu tô com medo de ver agora. Vem aí pra mim. Tô com medo de ver agora. Eita, tô quase Não vou morrendo. ver, não. Hehehe. Você tá perdendo vida? Santo! Você tá Volte, perdendo? o dragão! Se tiver Tá, perdendo. já tem você, não é o Shrek? Eita, é verdade! Já pode pensar que O quê? você é o Shrek? Não, não. Eu acho que é, hein? Acho que não, hein? Oh, por que você não gosta? Você tá perdendo vida? Tô. Você tá perdendo também? Tô! Você tá perdendo com os corações. Você tá com quanto de vida? Tô com. Vida cheia. Sério? Mentira, tô com vida cheia, não. Tá perdendo os dois corações, três corações. Nossa, galera, meu mandou já Tá, tinha fudima e tá. Tá, eu tava tava quase em aqui. três. Ah, aí que tá, Eu né? tava refudindo e eu Eu aqui. também guerreiro, hein? Bom, caso você achou outro PVP aí. Onde tá outro PVP? Tem mais um. Eu queria achar esse último. Mó da hora, esse é mó da hora esse último. Qual o tema? O tema? Não lembro. Aqui, achei! TP em mim. Qual que é? PVP de magos, Beleza. não. Fantasia. A Ou gente tem reverso. qual? A reverso, acho que a gente não foi no reverso. Reverso, reverso. Muquês barra já tá vendo que? Já tá vendo. É o quê, boy? Peraí, eu acho que foi na Mooncase que sou eu e eu vou na Mooncase e já tô vendo quem é Dá um Mooncase. barra clear aí. Vira a Mooncase, é só a Mooncase mesmo. Bah, clear. Eu sou o Jotinha. Ah, não. Eita, galera. E agora? É o meu momento de reviravolta. Eita, eu vou ter sua cabeça na parede. É o momento da reviravolta. Tá pronto, vamos lá. 3, 2, 1 e. Eu tenho um bolo na mão. Até um biscoito. Eu tenho um bolo. Ô! Oh! Pra eu ganhar, galera, é Tá. simples. Se eu ficar na água, eu tenho vantagem. É só ficar. Ai! Nossa!
Bom, galera, foi aí o PVP. Mas tem alguma LAN? Acho que não tinha, né? Mas, galera, eu vou te chamar por aqui, espero que tenham gostado. Se gostou, deixa seu like aí embaixo, mostra no canal. Caramba, que estão assistindo esse vídeo. Então é isso, galera. Valeu, beijos e até Mars. Bye. Fui!